Fala, gurizada ligada no canal da Solo, aqui quem fala é o Felipe, e hoje nós estamos aqui com um dos unboxings mais especiais que vocês já viram, com nada mais, nada menos, galera, que... Sim! Os decks lendários 2, Yugi's Legendary Decks 2, na verdade agora não é mais Yugi's, nós temos também o Kaiba e o Joey Wheeler, cada um deles com um deck. Do Yugi nós temos o deck do Exodia, tá lá. Do Kaiba nós temos o deck de Blue Eyes e do Joey Wheeler nós temos, claro que, o deck de Red Eyes. Mas enfim, vou mostrar pra vocês ela, tá sensacional, vocês não têm noção. Cara, isso aqui tá puro ouro, tá reluzindo, isso aqui é uma... Como é que é? Uma Premium Gold, não é uma Legendary Dex, é puro ouro. Mas, cara, tá sensacional. Vou mostrar pra vocês agora. Então, sem mais enrolação, vamos ao unboxing. Mas então, vamos lá, galera. Vamos começar aqui o nosso unboxing. Cara, ela é tão brilhante que ela tá me reluzindo, olha só, muito maneira. E enquanto eu vou rasgar aqui, eu vou deixar vocês ouvindo o barulho que é fantástico. Ah, vai dizer, cara, essa é a melhor sensação de unboxing que existe. Enfim, como eu falei pra vocês, cada um dos três tá representado aqui pelos decks. Tem o do Exodia, que é o do Yugi, o do Kaiba, que é o dos Olhos Azuis, e tem o do Joey, que é dos Red Eyes. E nós temos também essas cartas especiais aqui... Deixa eu dar uma focada aqui primeiro. Feito, agora elas estão focadas. Como vocês podem ver, nós temos os três deuses egípcios aqui, o Obelisco, o Ra e o Slifer, respectivamente. Eu sempre quis ter eles, né? Mas enfim, agora eu tenho. Já nós vamos ver melhor as três, sendo a Eternal Soul a melhor que veio nesta coleção, né? Beleza, focado mais uma vez, minha câmera tá com um probleminha de foco, né? Ela que... E agora vamos abri-la. Ela que tem aqui esse Millennium Eye. Feito. Aberta, nós temos aqui essa tampa muito bonita com esse acabamento, né? Enfim, as caixinhas, né, de edições especiais são sempre muito bonitas. E logo aqui nós temos as três cartas especiais que nós já vamos ver. Deixa eu abrir elas aqui pra vocês. A primeira aqui é a Dark Burning Attack, né? Ataque Ardente das Trevas. E o que ela faz? Bem, se você controlar um monstro Pequena Maga Negra, né? A Dark Magician Girl, destrua todos os monstros com a face para cima que o seu oponente controla. A segunda aqui é a Magia Ardente das Trevas. Será que essa é a Dark Burning Attack? Eu confundi? Enfim. E ela fala que se você controlar monstros cujos nomes originais sejam Mago Negro e Pequena Maga Negra, né? O Dark Magician e a Dark Magician Girl, destrua todos os cards que o seu oponente controla. Muito legal essa carta também. Não é tão difícil assim de ser ativada, né? Mas enfim, nós temos aqui a cereja do bolo, a Eternal Soul, ou Alma Eterna. E o que ela faz? Cada mago negro que estiver na sua zona de monstros não é afetado pelos efeitos de card do seu oponente. Se este card com a face para cima deixar o campo, destrua todos os monstros que você controla. Você só pode usar o seguinte efeito da Alma Eterna uma vez por turno, e você pode ativar um deles, né? Vamos ver aqui. Invoque por invocação especial um mago negro da sua mão ou do cemitério e adicione um ataque da magia negra ou mil facas, ou Fells and Eyes, do seu deck à sua mão. Muito legal as três cartas dos magistas. Enfim, aqui nós temos os três decks. Eu vou começar aqui pelo do personagem que eu menos gosto, que é o Joey. Mas eu não tô dizendo que é um personagem ruim de forma alguma, é um personagem muito legal. E dizem que ele é o mais popular dentre os três, né? Até mesmo mais do que o faraó. Eu fico de cara com essas pesquisas que dizem isso. Mas se dizem, só me resta concordar. De qualquer forma, ele vai ter a honra aqui de ser o primeiro, né? Vamos lá. Começando com as cartas do Joey, nós temos a Pedra Negra das Lendas. Eu vou deixar as cartas aqui de ladinho, ok?
Subseguindo, nós temos Retorno dos Olhos Vermelhos, o Dragão Metálico Chamejante de Olhos Vermelhos. Muito maneiro essa carta, já vai para os meus Magicians. Nós temos aqui, quem não poderia deixar de faltar, o Dragão Negro de Olhos Vermelhos, o Dragão Chamejante Negro de Olhos Vermelhos, o Arquidemônio do Relâmpago dos Olhos Vermelhos, Dragão Retrô dos Olhos Vermelhos, o próximo aqui é o Dragão Metálico dos Olhos Vermelhos, o Predador com Machado, carta clássica do anime, Espada do Jacaré, Dragão Filhote, o Jinzu Supremo, entendedores entenderão, Força de Ataque dos Goblins, o Guerreiro Foguete, o Mago do Tempo, outra carta clássica do anime, muito boa, um Gear Freed Phoenix, um Gear Freed Cavaleiro de Ferro, um Espadachim da Chama Azul, Invocador de Gêmeos, a Borboleta Asas em Chamas, uma Valquíria Negra, um Cavaleiro Comando, um Cavaleiro Valquíria, o Defensor do Santuário, uma Explosão de Fogo Infernal, Fusão dos Olhos Vermelhos, Cards da Pedra Vermelha, deixa eu deixar essa daqui separadinha, certo? Uma Polimerização, Salamandra, carta clássica do anime, Bode Expiatório, o Premature Burial, carta muito boa, uma Aranha Roleta, Supervisionar, o MST famoso, Símbolos do Devir, Espírito de Olhos Vermelhos, a Kunai Concorrente, Chamado dos Assombrados, o Tributo Torrencial, o Bafo Explosivo. E aí, deixa aí nos comentários quem você conhece que tenha um Bafo Explosivo. Subseguindo aqui, Maldição de Anubis, Arquidemônio Dragão Caveira Negro, um Dragão da Espada do Jacaré e a nossa ficha do Joey com o Red Eyes. Muito maneira, muito bonita mesmo. E deixa eu separar aqui pra vocês as cartas que mais me chamaram a atenção do deck do Joey. Primeiro aqui, o Tufão Espacial Místico, sempre importante. O Premature Burial, que joga em vários decks. Aqui um Cards da Pedra Vermelha, olha só o que ela faz, vou ler aqui pra vocês. Envia um monstro, olhos vermelhos de nível 7 da sua mão para o cemitério, cumpre duas cartas e depois você pode enviar um monstro, olhos vermelhos de nível 7 do seu deck para o cemitério e você só pode ativar um Cards da Pedra Vermelha por turno. Ou seja, excelente draw power. E é muito bom ela ter vindo aqui nos decks lendários, né, porque o deck do Red Eyes precisa mesmo dela, joga muito. E um Dragão Negro de Olhos Vermelhos, né, é sempre um destaque, já que é a carta principal do nosso personagem desse deck. E por fim aqui o Dragão Metálico Chamejante de Olhos Vermelhos, o Red Eyes Darkness Metal Dragon, enfim, Flare Metal Dragon, acho que é alguma coisa assim, não é? E o que que ele faz? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ele precisa de dois monstros de nível 7 como material, e ele não pode ser destruído por efeitos de card enquanto tiver matérias Xyz. E enquanto ele tiver matérias Xyz, sempre que seu oponente ativar um card ou efeito, cause 500 de dano ao seu oponente imediatamente depois que ele resolver. E uma vez por turno, durante o turno de qualquer duelista, você pode desassociar uma matéria Xyz deste card e depois escolher um monstro normal Red Eyes no seu cemitério e invoque-o por invocação especial. Então, muito boa essa carta, né? Joga em vários decks, não só no Red Eyes, muito embora tenha esse efeito secundário aqui dos Red Eyes, mas isso não influencia muito, ele é bom de qualquer forma. E vamos subseguir agora com o meu personagem favorito, que é o Kaiba, mas que vai ficar aqui em segundo, né? Já que o produto é do Yugi, enfim. Então vamos deixar o farol por último, ok? Vamos lá, ouçam aí o barulhinho. Manamana. Manamana. Beleza, começando aqui com a donzela com azul nos olhos. Beleza, vamos subseguir agora com ela focada. Nossa segunda carta é a Melodia do Despertar do Dragão. Excelente carta, já vou deixar aqui separada nos destaques. Nós temos aqui subseguindo o Dragão Definitivo de Olhos Azuis, que é o carinha que tá ali no fundo.
Nós temos aqui também o Dragão Branco de Olhos Azuis, na sua arte clássica. Muito maneiro, vou deixar aqui no destaque, obviamente. Nós temos aqui mais um Dragão Branco de Olhos Azuis, com essa arte aqui que é maneiríssima também. Eu vou deixar aqui no destaque, vai. E por último, temos o Dragão Branco de Olhos Azuis com a minha arte favorita. Isso que é maneiro, nós temos os três dragões brancos aqui. O que nós não tínhamos em outros decks previamente, né, do Kaiba. Enfim, nós temos aqui subseguindo o Espírito Dragão de Branco, subseguindo um Kaiba Man, Pedra Branca das Lendas, Pedra Branca dos Antigos, com certeza outro destaque, Protetor com Azul nos Olhos, o Mestre com Azul nos Olhos, o Touro Guerreiro, carta clássica do anime, o Lajin, o Gênio Místico da Lâmpada, Ginete Vorce, o Dragão de Alexandrita, o Cavaleiro da Lâmina, Lâmpada Antiga, Dragão Tigre, muito legal, Dragão de Kirimodo, o Rei do Pântano, carta bem difícil de se conseguir, não é bem o destaque, né, mas deixando aí no adendo, Ginete dos Ventos, Raio Explosivo de Destruição, Baliza de Branco, Mausoléu de Branco, uma Polimerização, o Controlador de Inimigos, o Shrink, Perdição Silenciosa, Leis Antigas, Sete Rules, né, Trade-In, muito boa, Where a Few, Pote de Dichotomia, Substituir Fusão, Day Inesperado, ou Dai Inesperado, a Negativação de Ataque, Ordens para Ataque Final, Feitiço Sombra, Clonagem, Fusão Reversa, Jarrada Avarice, o Dragão Prateado de Olhos Cerúleos, o que que ele faz, vejam só. Ele precisa de um regulador, mais um ou mais monstros normais não reguladores, e se este card for invocado por invocação especial, os monstros do tipo dragão que você controla atualmente não podem ser escolhidos como alvo ou destruídos por efeito de cards até o final do próximo turno. E uma vez por turno, durante a sua fase de apoio, você pode escolher um monstro normal no seu cemitério e invoque-o por invocação especial. Então, muito maneiro ele, deixar ele aqui nos destaques. E por último, antes da ficha, nós temos o primeiro dos dragões. E por último, no deck do Kaiba, nós temos a ficha dele com o dragão branco. Olha só, o Kaiba B10. E, mano, eu adoro muito o Kaiba, ele é muito maneiro. E as nossas cartas de destaque então do deck do Kaiba ficaram com o primeiro dos dragões, o dragão Cerulho, a Pedra Branca dos Antigos, o Espírito Dragão de Branco e os três dragões brancos. Muito maneiro então o deck do Kaiba. E por último vamos aqui ao deck do Yugi, eu tô muito ansioso por ele por causa dos deuses egípcios, enfim, vamos a ele. Então vamos lá, as três primeiras cartas eu imagino que sejam os dragões brancos, os deuses egípcios, desculpa. Nós temos o Slifer, o meu favorito, o Senhor Obelisco Atormentador. Se vocês conhecem o meu canal, vocês sabem do que eu estou falando, né? Enfim, ele é muito maneiro e agora finalmente eu tenho o meu obelisco. Eu vou emoldurar ele. E por último, o Ra, muito massa mesmo. E aqui nós temos as coisas do Exódia, coisas novas. O primeiro é o lendário, o Exódia Encarnado, o que que ele faz? Vamos lá. Não pode ser invocado por invocação normal ou baixado, e você deve invocá-lo por invocação especial da sua mão ao oferecer como tributo um monstro ou proibido. E não pode invocá-lo por invocação especial de nenhuma outra forma. E este card ganha 1000 de ataque para cada monstro ou proibido no seu cemitério, e não é afetado por outros efeitos de card. Ok. E uma vez por turno, durante sua fase final, adicione um monstro ou proibido do seu cemitério à sua mão. E quando este card for destruído em batalha e enviado para o cemitério, você pode revelar qualquer número de monstros ou proibidos na sua mão. E se isso acontecer, compre um card para cada. Ou seja, muito bom. Até jogaria se não tivessem tantas coisas banidas aí em relação a Exódia, né? Até jogaria, eu acho. Vamos deixar ele em destaque aqui, de qualquer forma. E nós já começamos aqui com uma carta que eu queria muito, que é o Laços de Irmãos, o Tides of Briefing.
E o que ela faz? Pague 2.000 pontos de vida e depois escolha um monstro de nível 4 ou menos que você controla, e pelo resto deste turno, depois que este card resolver, você não pode invocar monstros por invocação especial. E além disso, invoque para invocação especial 2 monstros do seu deck com o mesmo tipo, atributo e nível que o desse monstro, mas com nomes diferentes que o desse monstro e entre si. Entendi. Você não pode conduzir sua fase de batalha no turno em que ativar este card. Muito legal o destaque, com certeza. Seguindo que nós temos o obliterar. Essas referências. E aqui, né, nós temos... Peraí, deixa eu só separar aqui pra não misturar com o do Kaiba. Já tô misturando, é tudo aqui. Bora bagar. Deixa o do Yuga aqui. Agora nós temos o Exódio Proibidão. E nós temos o braço direito, braço esquerdo, perna direita, perna esquerda. Ou seja, o Exódio é completo. E eu vou deixar aqui, vou deixar em destaque também. Seguindo, nós temos o Exódio Necros, carta clássica. O Dark Magician, e com arte clássica, junto com a Maga Negra. Pequena Maga Negra. Já vou deixar os dois aqui em destaque. Seguindo, nós temos um Buster Blader, Mago Silencioso level 8, Mago Silencioso level 4, o Enganador, o The Tricky, o Grande Escudo Guard, na carta nostálgica do anime, a Valquíria do Mago, carta difícil de se conseguir, não é bem um destaque, né? Mas enfim, Mago do Sangue, um Bloqueador, Marshmallow, carta aí que já deu muita dor de cabeça para muitos players. E falando em dor de cabeça, nós temos um Sangan, Sarcófago Dourado, saiu da banlist, vamos deixar ela aí no destaque, né? Espadas da Luz Reveladora, Dimensão Mágica, Magos Unidos, Traiçoeiro Feitiço 4, Mil Facas, Ataque de Magia Negra, Contrato com a Exódia, Mensageiro da Paz, a Fábrica Negra de Produção Maciça, Reencarnação de Monstro, Vila Secreta dos Magos, essa carta sensacional, dificílima de se conseguir hoje em dia. Vou deixar ela aqui em destaque, obviamente. Temos um Pote da Dualidade, o famoso Duality, Mirror Force, Destruidora de Amizades, Cartolas Mágicas, Cilindro Mágico, Círculo do Mago, Soldado de Reforço, um Gravity Bind, e por último nós temos a ficha do Menino Yugi, o Farol, na verdade, né? Muito legal, com outra arte do Mago Negro, né? Essa ficha é bonita demais. As cartas de Yu-Gi-Oh! São bonitas demais, né? Não tem o que discutir. E aqui os destaques do deck do Yugi com certeza ficam com a Vila Secreta dos Magos, pela dificuldade de se conseguir ela, o Sarcófago Dourado, o Mago Negro e a Maga Negra, porque são eles, né? A perna, enfim, as partes do Exódia. O Exódia completa em si. E essa Tides of Briefing, que só ela já vale a compra do Legendary Dex. Sem tiro, uma carta que vai jogar muito aí no próximo formato. Vocês vão ver do que eu tô falando. O lendário Exódia encarnado. E por fim, os três deuses egípcios. Sendo o mais gostoso, o Senhor Obelisco. O nosso querido Obelisco. Muito legal todas essas cartas. Com certeza a melhor Yugi's Legendary Dex até agora. E um dos melhores produtos especiais que a Konami já fez até hoje. Mas então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado de mais um unboxing aqui na Solo hoje deste produto maravilhoso, que é o Dex Lendários 2. Sério, sensacional. Como eu já falei, mas repetindo, o link vai estar aí na descrição. Passem lá e já garantam a sua, porque vai acabar mais rápido que água no deserto. Eu não sei se eu já falei, mas estou repetindo se eu já falei. E, enfim, deixa aí o seu like se você está vendo aí no Facebook, se está vendo no YouTube também. E se inscreva caso esteja vendo no YouTube, e compartilhe caso esteja vendo no Facebook, que são coisas muito importantes, beleza? Mas enfim, galera, esse foi o nosso unboxing de hoje. Até o próximo. Eu vou ficando por aqui. Fé no coração das cartas sempre. Um abraço e eu fui!